Rodrigo, nós temos um problema do avançado da hora, mas eu também não posso deixar de permitir uma ou duas questões feitas simultâneas. Professor. Yeah, you can take the... Jean-François Bach, the French Academy of Sciences. Little was said about Guillain-Barré syndrome, which appears to be, if it is, the serious complication in adults. Now, is there any really good data suggesting an association between Zika infection and that disease, which is neurological in appearance but has nothing to do with neurological contamination in the mechanism, since it is an autoimmune disease? Bom, parabéns aos dois, não só pelo brilhantismo da conferência, mas principalmente pelo brilhantismo e importância do trabalho. A minha pergunta tem a ver com aquela informação que se deu da primo-infecção agravando a doença, e eu gostaria de saber como é que isso interfere nas estratégias para a produção de vacinas. É a mesma? Ok. So, please, professor. Bom, a síndrome de Guillain-Barré, eu acho que foi muito bem caracterizado a relação entre o vírus Zika e a síndrome, que é uma síndrome pós-infecciosa, pelo grupo que realizou estudos já na Polinésia Francesa. E aqui no Brasil tem sido também demonstrado por diversos grupos essa vinculação, essa associação. O que chama atenção em alguns casos, por exemplo, é que a gente tem obtido positividade da presença do RNA viral no líquor, no líquido cefalorraquidiano, em pessoas com a síndrome de Guillain-Barré. Além, é óbvio, do encontro, principalmente, das IgM anti-Zika no líquor também dessas pessoas. Como nós sabemos, os anticorpos IgM são grandes. Eles não atravessam a barreira hematocefálica, nem a placentária. Com isso, o encontro do IgM dentro do líquido cefalorraquidiano é um nexo causal muito forte. E, mais do que isso, o encontro do RNA viral no líquor de alguns desses pacientes reforçam essa vinculação. Em relação à pergunta, professor, a respeito da presença dos anticorpos e a associação algum problema com a vacina, é difícil de responder, mas a grande dificuldade da presença dos anticorpos nas infecções primárias ou secundárias por flavivírus e por Zika é para a confirmação diagnóstica face a esse cruzamento. Então, é muito difícil fazer essa associação causal nas pessoas que tiveram dor, às vezes dengue, que são também vacinadas contra a febre amarela, e se encontra no Zika. Mesmo em testes altamente específicos, considerado padrão ouro em termos de sorologia, como o PRNT, né, o Plaque Reduction Neutralization Test, ele há um cruzamento e fica muito difícil de você dizer. Isso aí vai ter um problema na avaliação da resposta pós-vacinal em pessoas com duas ou mais infecções por flavivírus. Isso sim. Agora, em relação a um único comentário que eu não fiz durante a apresentação, nas crianças com microcefalia que estão sobrevivendo e que a gente tem feito o diagnóstico, a gente tem dado o diagnóstico sorológico muito bem feito por ELISA, né, pela detecção de IgM, porque essas crianças, embora às vezes as mães
tenham tido no passado dengue, a resposta delas é do tipo primário, ou seja, específica e exclusiva para a Zika. Eu não sei se o Rodrigo quer completar. Obrigada, professor. Rodrigo. Rápido as duas perguntas, para a gente não tomar muito tempo. Em relação a Guillain-Barré, quer dizer, eu não me preocuparia tanto, uma vez que Guillain-Barré vai afetar, eu posso estar errado um pouco nos números, mas no total 1 a 2% do número de pessoas expostas, é uma fração ainda pequena, mas minha maior preocupação é a confusão entre Guillain-Barré e a mielite que está sendo observada nesses casos, que pode se confundir com a doença autoimune induzida por essa questão viral. A gente está observando encefalite, meningite e mielite provocada pelo vírus. E, por isso, isso justificaria até a presença do vírus no líquor, como no LCR, como o professor falou. E a gente tem observado isso para o PCR positivo. Naquela janela de 5 dias, mas tem. Esse vírus ele é fácil de se esconder, ele se esconde muito fácil. A outra pergunta é que isso pode ser uma má ou uma boa notícia. A questão aqui é o quanto que a efetividade da vacina vai se impactar, na verdade, porque, ao contrário de proteger, ela pode acabar provocando uma gravidade da doença, ou, ao contrário, a gente pode ter uma reação cruzada protetiva. Por exemplo, a vacina que está aí hoje circulando para a dengue, ela poderia ser até benéfica nesse sentido, por causa da reação cruzada de anticorpos. Mas o grande perigo é que a gente vai ter que ter um olho específico e especial para evitar uma reativação viral desse vírus que se esconde dentro de células, sim, por longo tempo, e que pode provocar algo mais grave do que simplesmente uma proteção no indivíduo vacinado. A gente tem algumas lições que a gente pode aprender. A Ásia tem muito, obviamente, dengue, e a Ásia tem a encefalite japonesa, que é muito correlata, inclusive nas suas características sindrômicas, com a nossa Zika. E nós temos uma vacina boa e efetiva contra a encefalite japonesa, que já foi amplamente utilizada, apesar de ser japonesa, na China, onde você teve o grande surto de encefalite japonesa. Então, algumas coisas podem ser aprendidas dessa lição histórica da utilização da vacina de JEV na Ásia, na China especificamente, né, a Via. Bom, eu quero mais uma vez, infelizmente, pelo avançado da hora, não dá para continuar, mas agradecer aos nossos dois palestrantes, à academia, e reiterar a colocação do Rodrigo. Realmente, para aqueles que questionam a função da ciência brasileira e o impacto social da ciência brasileira, está aqui a prova viva da, sem ou com muito pouco investimento, a pronta resposta e o alerta que o Brasil deu para o mundo. Eu fico triste que é por uma doença, mas mostra a pujança desse sistema de ciência, tecnologia, inovação e de educação, porque isso tem uma parceria com todo o sistema brasileiro de pós-graduação. Então, estou muito orgulhosa de estar coordenando essa sessão e tenho um monte de perguntas para vocês depois. Muito obrigada, uma salva de palmas para nós.